952 Curitiba, radio contact, Mantica level 370, call code 3271. Então, 8138, chame o Centro Curitiba na frequência 126, decimal 75. Cinco centro. Cinco centro ciente, desvios à direita estão autorizados. Reporte retornando na rota. Submanter nível de voo 350 devido a tráfego. 6039, táxi via Mike 3, Bravo Juliette, chame pronto, ponto espera. Com a frequência 118, decimal 1, ajuste 1012.
Mike 3, Bravo Juliette, ponto espera chama 1181, ajuste no 012, ajudo 6039. Bom, bom. Bom trabalho, professor. Cinco, chame Santo Curitiba na frequência no 24.775, alterna no 35.0. Devido ao alagamento, vai ser publicado um NOTAM válido por 24 horas, sujeito a nova avaliação. Válido, então, até amanhã, mais ou menos às 20h30. A gente teve todos os voos da base cancelados até amanhã, esse horário, então. Nosso último voo que saiu foi o Congonhas, das 18h05. Ele saiu, era 19h28. Foi o último que saiu daí, então. Confirmo, esse foi o último voo saindo. Amanhã está tudo cancelado. Nas congêneres, os voos de amanhã estão todos cancelados também. Tem a Azul que vai ter voo até às 12 horas. Às 12 horas do dia 5, no caso, vai ser cancelado. Tá, joia. Obrigado aí. Temos que voltar aí, previsto é de voltar aí para Porto Alegre no domingo. Obrigado pelas informações aí. Obrigado. Boa noite. Nada, um ótimo voo a todos e até a próxima, boa sorte. A 3, chame Santo Curitiba na frequência no 24.775, alterna no 35.0. 12473 e alterna. E alterna. Não, 2473. Alterna 12473. Santa Curitiba 63, negativo, 124, decimal 775 e alterna 135, decimal 0. 475 e 13. 124775 e 1350, tá? 3153. 63 ativo. Do 6039, decolado 07, controle Palegre em 1119, decimal 0, um bom voo. 1119, decimal 0, azul 6039, uma boa noite. Controle Palegre, boa noite, azul 6039. 039, boa noite. Suba o 370 sem restrições, aguardando o contato radar. 5952 Curitiba. O azul. Controle do 60. Could you increase to 0.80 to do its frequency?
15952, increase to 79. Agora recebe 190. 53 Centra. Contato radar, azul 6039. Quando possível, o BUTEP. Poderia fazer uma chamada ao controle na frequência 120.1? Ok, vai chamar o azul 6039201. Azul 370. Você está desvio à direita, pro 060, aproximadamente 80 milhas. Obrigada. Retorna para 190? Afirmativo. Qual é a posição dele de novo? Tá, 12 horas e 50 milhas. Gente, 4453. Azul 6039, novamente, o senhor poderia chamar na 120.1? Alegre, Azul 6039, 120.1. Azul 6039, como recebe o controle 1201? Recebe 5/5, Azul 6039. Sente, mantém a frequência 1201. Vai subir sem restrições para o 370, solicita alerte. Aguarde coordenação com o centro, 60. Ele vai aguardar, 60.